Olá pessoal que acompanha CO2 Brasil, vamos falar aqui de uma réplica de Airsoft, não, uma réplica da Glock 27, aquela arminha bem compacta da Glock, né? Aqui, vou tirar, aqui vem com o manual de instrução, né? Um catálogo com vários produtos da KJ Works, né? Acompanha a pistola, uma caixinha de bolinha para teste, uma pecinha que eu não sei para que serve. Sinceramente, não sei, ela vem junto, é uma peça de reposição dela. E a pistolinha propriamente dita. Se você quer uma pistola para backup compacta, de confiança, fácil de carregar, é essa aqui. É bem bacana ela. Toda funcional, bem realista mesmo, né? E o carregador dela vai 23 bolinhas, né? Ela faz 230 FPS, o que eu acho que faz mais, o que eu atirei com ela aqui, eu acho que é muito mais, tá? A gente está com o cronógrafo chegando aí, eu vou cronografar e vou colocar no site depois exatamente o que eu cronografei, ok? Puxou a travinha aqui, ela desmonta, como na real, né? E é isso aí, pessoal. É uma excelente aquisição para você que quer uma arma para backup, né? Você que já possui uma arma de airsoft para o jogo em si, essa daqui é uma excelente arma de backup ou uma arma mesmo para que você queira usar, ok? Um grande abraço para vocês e até a próxima.